Iluminuras apresenta Palestra Show Doutor e Doutora Quality. O objetivo desta palestra é que os senhores saiam daqui mais conscientes sobre suas atitudes. Um jeito dinâmico e descontraído de fixar conteúdo em seus funcionários e colaboradores. Vocês até já sabem o que nós vamos falar aqui hoje, mas existe uma grande diferença entre saber e praticar. Então a nossa didática é desenhar. Play. Operadora Michelle Leite Caroline, com quem falo e que posso ajudar? Mas se o A e o B têm o mesmo preço e a mesma qualidade, o que me diferencia? A palestra Show Iluminuras levará sua plateia à reflexão e assimilação de novas condutas no ambiente de trabalho, com muito humor e emoção. Ô mãe, eu quero fazer xixi. Comprometimento é fazer melhor, é colocar o coração naquilo que faz. Conteúdos densos e difíceis ganham nova roupagem e um alto índice de compreensão. Empatia, comprometimento, autoconhecimento e estar presente. Play com música, por favor. Você está onde você se põe. Qualidade de vida. Atendimento ao cliente, segurança da informação, consciência ambiental. Não importa o tema, garanta a total participação de seus funcionários nos eventos corporativos. Agir com empatia é a capacidade de se colocar no lugar do outro. Sob medida para a sua empresa, a Palestra Show atende a todo tipo e tamanho de plateia, dentro e fora do palco, desde a abertura até o seu encerramento. Com uma produção altamente qualificada, levamos a magia do teatro até você. Cenário, figurinos, personagens divertidos, música e ensinamentos para além da vida profissional. A gente prega a paz, prega o amor e de repente quando somos contrariados em alguma coisinha, tudo isso vai por água abaixo. É o apocalipse, é o fim do mundo, é o Armagedon! Alce! Que tipo de profissionais nós queremos ser? A escolha está em nossas mãos. Iluminuras atua nas áreas de recursos humanos, marketing, vendas, serviços e atendimento a clientes. Garanta o melhor feedback em seus eventos e transforme sua convenção em um espetáculo inesquecível para todos. Talvez, sozinho, realmente, eu não consiga devolver todas as estrelas para o mar. Mas, na vida desta, eu fiz a diferença. Nada do que foi será, de novo, do jeito que já foi o dia. Eu fiquei positivamente impressionada com a clareza e a objetividade que vocês levam mensagens tão importantes para o time de atendimento como vocês conseguiram levar. Karina é divertidíssima, maravilhosa. O Cláudio, ele é um monstro, você olha, ele é um menininho, sobe no palco, se transforma, foi realmente marcante. E esse tipo de palestra é o que as pessoas gostam, né? Com música, com intervenção, com teatro. Com alegria, né? Fazendo as pessoas rirem e passando a mensagem. Muito obrigada, e vocês compartilham dos muitos valores que a Natura tem. Eu achei muito legal, muito proveitoso. 100% de aceitação, todo mundo gostou e foi muito gratificante sentir todo mundo rindo no começo e chorando no final. Então assim, foi muito emocionante, muito bom, eu só tenho a agradecer Iluminuras por todo o evento, todo o show e realmente vocês deram show. Thank you.
Thank you.